O carro, ó, tá todo sujo de poeira, depois de tanto poerio de rua de terra. E agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da casa. É isso aí, galera, ó. Depois de 4 horas de estrada, do Rio até aqui, a gente acabou de chegar em Ibitipoca. A gente pegou um trecho grande aí, cerca de uns 25 km de estrada de terra. Mas agora a gente acabou de chegar à nossa casinha, aqui por 4 dias. Olha só a casinha. Já estacionamos, já tiramos as malas. O carro, ó, tá todo sujo de poeira, depois de tanto poerio de rua de terra. E agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da casa. A casa é realmente surpreendente, a casa é muito grande, muito boa, muito bonita, muito bem cuidada. Vou mostrar pra vocês um pouquinho da casa agora. Então, gente, agora entra eu pra poder fazer o tour da casa, né? Aqui a gente já começou assim, já tá se familiarizando, tá, com o espaço, o Ícaro também. Ele tá brincando aqui, a gente já conseguiu ligar a televisão. Aqui, olha, tem uma lareira. Aqui tem uma girafa gigante. Um lavabinho e tal. Então, como ele falou mesmo, é um banheiro e meio. Então tem um banheiro completo lá em cima e um lavabo aqui embaixo. Aqui tem uma mesa de jantar, né? Toda de madeira, muito bonita. E a cozinha ali atrás. Também bem equipada. Tem a adega. Tem essa adega aqui, normal. Tem uma adega ali, olha, que é climatizada. E a casa, apesar de ser bem longe de tudo, assim, bem no campo mesmo, né? Eu tenho uma cozinha, assim, mega equipada, com equipamentos bem modernos, inclusive. Tem micro-ondas, tem cafeteira aqui embaixo, tem uma geladeira boa, grande, e a gente agora vai subir. Chegamos no segundo andar da casa, que é onde tem os quartos. E aqui tem o primeiro quarto, que é um quarto duplo, que tem uma cama king size. Tem uma janela que eu não vou abrir agora porque dá trabalho. E tem um telescópio, olha que legal. Daqui a pouco vocês vão entender por que do telescópio. E aqui tem um segundo quarto que é um triplo, né, na verdade. Tem uma cama de casal e outra de solteiro aqui na frente. Gente, vocês não reparem esse vídeo? Eu tô meio sedentária, entendeu? E assim, tem muita escada, então eu vou ficar ofegante, né? Aqui é a sacada do segundo piso. Ela tem uma vista bem bonita já. A gente ainda não chegou na vista completa, mas essa aqui tem uma vista bem bonita. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é mais um mirante, de mais um nível da casa. Aqui eu achei bem legal, que é um ambiente bem agradável, tem um banquinho. Aqui dá pra ver que a casa aqui é equipada com os painéis solares. Esse é o nosso mirante privado, muito lindo. Confere a vista, olha. Gente, a gente chegou aqui hoje é uma quinta, a gente vai ficar aqui até domingo. A gente pretende fazer muita coisa legal, tem muita trilha aqui na região. O parque é bem extenso, a gente pretende conhecer
o mais famoso ponto turístico daqui, que é a Janela do Céu. É uma trilha de 16 quilômetros, é mais ou menos isso, acho que são 7,5 km para ir, 7,5 km para voltar. E a gente tá se preparando para esse dia amanhã, que vai ser especial. A gente espera que não chova, porque a previsão não tá muito legal, mas enfim, a gente não podia perder essa oportunidade de vir para cá. E é isso, a gente vai continuar aqui mostrando tudo pra vocês. Acompanha a gente também no Stories, que a gente também mostra sempre o nosso dia a dia durante nossas viagens. Eu espero que vocês tenham gostado tanto dessa casinha assim como a gente gostou. Agora a gente vai descer, colocar algumas coisas na geladeira. Bom, tomar um banho, relaxar, que a caminhada até aqui foi longa. E de noite a gente deve sair. Aqui tem um centrozinho assim super assim, aconchegante. Tem muito barzinho, muito restaurante legal. Tem umas comidinhas típicas. Enfim, estamos em Minas. Continua acompanhando nosso dia.